Demoraste por quê? Só começaste a me gritar e me zangar, não vai me saudar, né? Não precisa saudar. Ah, não vai me saudar? Sim. Então fala, você queria me saudar. Eu tô grávida. Hã? Tô grávida. Nem pense. É melhor recuar. Hã? É, mas mais certeza que não acaba é recuar, né? O que é isso também? Eu quero comer e você também interrompe. Não, tá aqui comida, amor. Essa comida fecha. Essa aí tá envenenada, amor. Tá envenenada como? Tá envenenada. Amor. Ah! Ai! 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 Pouco, pouco assim.